Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e finalmente voltamos com o nosso Maikarim. Kobe Jr. tá na área e olha só onde ele está. Quem tá acompanhando aí no Twitter e no Instagram já sabe, eu coloquei lá a votação pra galera aí que tá me acompanhando votar em qual time nós aceitaríamos o contrato de 10 dias. Cleveland, Denver, Memphis e Dallas enviaram a proposta para o nosso garoto vindo da Euroleague, né? Vocês viram que ele estava jogando lá na Euroleague e ele aceitou o convite do Cleveland depois de jogar duas partidas pelo time afiliado do Golden State na G League, né? Fez quase 30 pontos nos dois jogos e ele ganhou aqui a proposta de 10 dias para jogar em um time da NBA. E é o seguinte, olha como tá esse time do Cleveland Cavaliers, meus amigos. Garland com 89 de over, jogando demais. Mobley, 85, ganhando over. O Jarrett Allen perdeu 3 de over, 84, mas ainda é um monstro. Levera, 83, Kevin Love, Markkanen, Okoro. Olha como tá esse time. Ó, aqui, vocês podem ver, Colin Sexton tá fora da temporada, né? Ele que tá com o menisco ferrado, não vai jogar enquanto a gente estiver aqui por 10 dias. Será que a gente vai continuar no Cleveland? Será que o Cleveland vai gostar? Lembrando que, eu vou mostrar a temporada pra vocês agora. A temporada da NBA tá no mesmo ponto que está agora na vida real, né, cara? Cleveland está na quinta, sexta colocação, tá brigando ali, o Brooklyn tá chegando, olha o Boston, Philadelphia aqui, junto com o Miami e Milwaukee, né? O Atlanta que tá aqui fora completamente da curva, né? Atlanta muito alto, Toronto, Charlotte, olha o Chicago não tá tão bem como na vida real, né? 31-38. Vamos dar uma olhada aqui no Oeste, New Orleans liderando, né? O Zion jogando, né? O Zion forte. Time forte, Utah, Memphis, Phoenix, Sacramento, cara. Olha o time de Sacramento. Deixa eu ver se já teve alguma troca na temporada. O Sacramento tá muito forte. Daron Fox, Sabonis, é o mesmo time, né? Time forte demais, cara. Minnesota, olha o Lakers. Lakers tá mal aqui também, né? Isso aí tá a mesma coisa. Trailblazers e San Antonio, aqui os últimos também estão o mesmo da nossa temporada regular atual. Cara, nós vamos ter um jogo agora contra o Denver, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. Então, rapaziada, essa é a nossa rotação, vocês estão vendo aí, ó. Garland de PG, Lever é o nosso SG, Keres Lever, vindo aí do Indiana. O KJ está aqui de small forward atualmente nesse time do Cleveland, com 28 minutos, tá chegando agora. O Evan Mobley, cara, é o moleque do ano, né? Deve ser o novato do ano, na posição 4, né, de power forward. Jarrett Allen é o nosso pivô. Markkanen é o nosso sexto homem, Kevin Love correndo por fora. Essa é a rotação aqui do time do Cleveland, certo, rapaziada? Então vamos lá, rapaziada. Nós teremos um jogo agora para abrir nossa temporada, ó. O jogo contra o Denver, um jogo que tá acontecendo agora, tá no intervalo, ó. Ó. Então nós estamos no exato momento da temporada regular atual da NBA. Essa parte é sempre muito legal do jogo, mas tá na hora da 2K dar uma modificada, né, cara? Faz tempo que essa moça tá cantando um hino aí. Vai ser já um grande duelo.
para começar aqui a nossa caminhada com o Cleveland. Será que a gente consegue chegar nos playoffs? Será que esse vai ser o único time que a gente vai jogar na temporada? Vamos ver. Tá aí. Cleveland Cavaliers recebendo o Denver. Galera vai chegando. Galera animada. A galera tá animando. Galera, vambora. Eu também tô animadinho, cara. Vou falar a verdade pra jogar. Olha esse telão, velho. Eu tô animadinho pra jogar no Cleveland aqui. Vamos ver como é que vai ser. Se garantir. E aí tá o KJ. Aí tá as escalações. Michael Porter Jr. do outro lado vai jogar. E o Kit também. Olha aí os pontos do Garland. 21 pontos por jogo. 7 assistências e 3 rebotes. Vamos ver. Vai ser um jogão. Olha o KJ. Tá animado. Mais uma chance pra ele se firmar na NBA. Vamos com o Garland. Tentar fazer a jogada aqui do treinador. Garland. Olha o Allen. Primeira bola aqui do KJ. Ele vai tentar o fadeaway. Greenlight. Caiu no fadeaway. Já abre os trabalhos. Soltou o Nurkic. Nurkic contra o Jarrett Allen. É um bom defensor. Vamos ver como é que vai ser. Olha o Porter Jr. aqui. Não. Aqui não. Tem que lembrar que o KJ é um bom defensor. Não tem muito tempo, Garland. Vai ter que arriscar. Como vai ter que puxar aqui o fadeaway. Não cai. Não cai. Tá clampado. Aí o Jokic contra o Levesque. Isso não vai dar certo. O Jokic marca e abre os trabalhos pro Denver. O Jokic contra o Jarrett Allen lá no perímetro. Olha o bloco. Jogada limpa, professor. Acabei de ser escamado. Olha esse bloco limpo que eu dei aqui no Murray. E olha como chega limpo o KJ pra dar o bloco. Teve contato aqui embaixo. Ah, vai ter que desafiar essa. Garland chegou, caiu na screen. Ele tenta passar e chega a defesa. Quase que eu peguei ele, velho. Marcação do Garland. Cousins enquadra, hein? De Marcos Cousins enquadra. Olha o Porter. Consegue conectar mais dois. 14 a 5. Espera a jogada com o Garland. Passe lá dentro com o Jarrett Allen. Olha o Garland. Finalmente. Darius Garland abrindo os trabalhos. O Marcos Cousins contra o Jarrett Allen. São mais o Jarrett Allen. Nesse momento são mais o Allen. Tenta fazer a jogada. Chegou a defesa. Meu Deus. Como que essa bola caiu? Tô respeitando aqui os caras. Preciso chamar um pouco a responsabilidade. Olha que bolinha. Olha que bolinha do corner. Pra três. Nice, Lever. Finalmente, Lever. Finalmente, Lever. Podia ter acelerado, mas tudo bem. Calma. Quer pensar a jogada. Oi. Olha o Mobley. Olha o Mobley do corner. Pra 3. 21 a 16. É disso que eu tô falando. Que bolinha do Garland. Que bolinha do Garland. Pra 3. 8 pontos do KJ no primeiro quarto. Pede a parede. Olha o Lucas Lever! Ele tá animado e o time empata no finalzinho. 23 a 23. Na saída do Jokic do Porter Jr. aí, ó. O time melhorou, o time do Cleveland. Conseguimos fazer uma corrida. Olha o Lever, começou a jogar demais. Vamos ver como é que vai ser quando o time titular do Denver voltar, né? Mas a gente começou a jogar. Encaixamos os arremessos. Do Kansas, olha o Kansas, Porter Jr. Tá em cima a marcação. Meu Deus do céu. Segura um pouco a bola. Bem jogada. Bola do Jarrett Allen na linha de 3. Pra 3. O moleque tá quente demais na linha de 3 hoje. Tem que roubar esse bola. Tem que roubar. Ele vem oferecendo. Pode dar. Pode dar. Pode dar. It's showtime, baby. A volta do KJ no Cleveland.
o passe rápido do Allen. Olha isso, a explosão física. O Michael Porter, ele nem pulou, né? Ele nem pulou. Tenta se desmarcar aqui. Olha o Jokic. Contra o Allen, tá sozinho. Tá sozinho, uma espécie de ISO. Olha o Jokic contra o Allen. De gente, Allen fecha a porta pra ele. Contra-ataque. Bola no Levert na linha de 3. Pra 3. Olha o Garland. No mid, saindo da screen. Que beleza. Que beleza de arremesso do Garland. Garland, Levert. Os dois vão jogando aqui juntos. Bola no Garland. Olha o Garland. O quê? E caiu a bola! Valeram os 3 pontos. E parece que foi falta no Mobley, né? O Rondo tá animado. Tô calma. Pode dar aqui que eu tô no match aqui, meu filho. Bola no Kevin Love na linha de 3. Pra 3! Vamos! 65 a 58. Olha o Jokic, girou. Não tem mais opção, vai ter que forçar. A defesa chegou muito bem, rebote. E tá de takeover. Tá de take. Fez curtinho. Pode devolver. De mid. Range conecta mais 2 pontos. 65 a 60 com pick com takeover ativo. Takeover de lockdown. Jokic contra o Kevin Love. Bola lá dentro. Markkanen, pula Markkanen. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. 65 a 60, final do segundo quarto, halftime. Garland descansando, Levert descansando. O time vai perdendo por 5 pontos aqui contra o time do Denver. Um jogaço até aqui. Garland passa lá fora. Calma, vou correr lá. Levert. Olha o Levert saindo da screen. Caris Levert, meu amigo, pegando fogo. Precisa acelerar. O Garland. Levert faz a troca. Tô no corner. Olha o Garland. Pra cima do Jokic. Olha o Garland! Olha o Garland abusado, filho. 65 a 65. Empatamos o jogo. Levert recebe. Passe com o Garland. Tem que girar a quadra. Tem que ir pro outro corner. Libera tudo pro Garland. Ele consegue conectar mais 2 pontos. Vira o placar. Deixa eu ver como é que tá o Garland, velho. Olha, o Porter ajuda pra onde vai, ele tenta fazer a mesma jogada. Como que ele conectou esses 2 pontos? Olha o Garland. Vou ter que chamar a jogada aqui individual. Vou ter que chamar a jogada individual. Fade away, baby. Caiu no fade away. Olha o Barton. Marcação subiu, a marcação subiu o muro. Na frente do Barton. O Levert. Do corner, sozinho. Pra 3. Chama ali a presença do Allen. Passa lá dentro com o Mobley. Olha o Mobley. Olha. Olha o Mobley. Do Marcus Cousins. O Porter Jr. Fechou a porta pra ele. Fechou a porta pra ele, mas ele consegue pontuar. Olha a bola. Kobe. O KJ pra cima de novo do Michael Porter. Ele foi pra uma jogada linda de fadeaway. Recebeu no post, vocês já sabem, ó. Ó. Olha a sacudida pra cima do Porter. Ele nem acompanhou. Que bolinha do KJ. Faz o passe curtinho, Garland. Prefiro não passar. Ele gira pra cima do Murray, ele vai ter que forçar a bandeja e consegue conectar os 2 pontos. Tá bom, vambora. Um Garland. Um solta. Pode dar. Na linha de 3! Pra 3! Olha o Allen. Jardim Allen, que passe! Que passe maravilhoso! E foi pra enterrada. Levert. Em cima do Barton. Passe no Garland na linha de 3. Pra 3! Darius Garland, meus amigos.
é o All Star 115 a 113. Murray. Tenta encontrar aqui Jokic. A marcação tá muito boa. Olha o Mobley. Coloca ele na gaiola. Jokic. Barton. Vai tentar sair aqui. Vai tentar um pick and pop talvez. O Barton foi dentro. Preferi não ir. Voltou pro Garland. Ao som do cabeça. Vai ter que chutar o Garland marcado. Não cai. Tava marcado. 1 minuto 40. Jogo empatado. Olha o Jokic. Todo mundo em cima dele. Ele consegue finalizar. Calma, Levé. Calma, Levé. Levé! Meu Deus, Levé! Não precisa fazer isso. Olha o Jokic, ó. Ai, Levé. 4 pontos agora e Jokic com takeover. Tem que conectar a bola de 3. Calma, Levé. Calma, Levé. Tá bom, tá bom. Meu Deus do céu, Levé indo pro tudo ou nada, velho. Marcação do outro lado. Olha o Jokic de takeover. Olha o passe. Calma, Levé. Olha o Levé. Passe lá dentro do Garland. Vamos, time. Vamos. Conecta o passe rápido. Espera a chegada. A bola no Levé. Ele tá quente. Calma, Levé. Não precisa forçar também. Não, Levé. Levé. Meu Deus. Não. Que isso, Levé. Olha o Barton. Murray vai tentar queimar agora o relógio. Porter Jr. no corner. Tá de takeover ainda. Olha o Mobley marcando o Jokic. Olha o Mobley marcando o Jokic. Passe lá dentro. Garland, não posso ir, senão vai tomar bola de 3. 3 segundos, professor. Levan. Vem, Levan. Garland. Faz a movimentação, Garland. Levé! Será que foi culpa minha ali que eu não me movimentei, mano? Eu tava olhando pro Levé, eu não vi a jogada do professor. Será que foi culpa minha, velho? Mas tá bom, tá bom, tá bom. Valeu. Time foi guerreiro, mano. Time foi guerreiro, velho. Olhando a box score, ó, olha só, 27 pontos para o KJ. Essa pontuação ficou alta porque, ó, 5 de 5 na linha de 3 pontos. 5 bolas de 3 pontos. Garland com 25 pontos, Levert com 24. Meu Deus do céu, a CPU funciona nesse modo. Meu Deus do céu, vamos! 3 jogadores acima dos 20 pontos, Levert jogou muito bem. Ele forçou, mas tá bom. Garland também, situação controladíssima, 3 bolas de 3. Mobley com 14 pontos. Kevin Love vindo do banco, Okoro. Cara, que bonita essa box score, velho. Do outro lado, 32 pontos pro Porter Jr., mano. 32 pontos pro Porter Jr. Olha o Jokic com triple-double, né? É, ele tem que ter, né? Triple-double ele gosta, é uma máquina. 15 pontos, 15 rebotes e 10 assistências pra ele. Campazzo vem do banco também, castigou a gente na bola de 3. 3 bolas de 3 pra ele. O jogo foi muito bom. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre. Deixe seu comentário aí, o que você achou dessa nossa estreia com o Cleveland. Se a gente tem que ficar aqui mesmo, se a gente tem que aceitar mais um contrato, se eles oferecerem, se a gente tem que dar uma olhada nos contratos aí do Dallas, do Memphis e também de outros times da NBA que estão mandando pra gente. Deixa nos comentários. Valeu, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar o vídeo, seguir lá no Instagram e no Twitter, que é muito importante para vocês ficarem por dentro dessas mudanças. Vou colocar algumas enquetes no Twitter e no Instagram para vocês participarem. Valeu? Vou ficando por aqui. Fui!